Vem estudar com quem entende de música. Souza Lima, a sua escola de música. Cursos livres, popular erudito, curso teórico, curso de áudio, produção musical. SL Kids e Faculdade Souza Lima e Berkeley. O Souza Lima possui estúdios de ensaio e gravação, salas para estudo e auditório. Oferece aulas teóricas, prática de bandas, coral, música de câmara, orquestras de violão e guitarra, workshops, seminários, shows, concursos e muito mais. Agora com 3 unidades, Jardins, Alphaville e Moema. Acesse o site www.souzalima.com.br. SL Revista Eletrônica, a sua revista virtual que traz entrevistas, agendas de shows, MP3, transcrições, exercícios, vídeos, resenhas de shows, CDs, equipamentos, novidades do mundo da música e muito mais. Acesse www.slrevistaeletronica.com.br, a revista online de músico para músico. Registre seus melhores momentos em DVD. A Jump Produções produz os programas Slivers Alternative, Show Total Souza Lima na TV e Tatu TV. Clipes e DVDs ao vivo para bandas de todos os estilos e gêneros. Festas infantis, casamentos, institucionais e empresariais. Solicite um orçamento sem compromisso e tenha seu evento em DVD. Your labors do the hurt, but can assuage temptation.